Essa semana foi marcada por um desastre muito triste. Mais uma vez, centenas de pessoas foram soterradas por um rio de lama. Hoje vocês irão saber um pouco mais sobre o que aconteceu no desastre de Brumadinho. Mas antes, é claro, se não é inscrito no canal, se inscreva logo agora. E como de costume, vai deixando logo o seu joinha. Vai deixando o joinha, galera, porque vocês pediram muito pra gente fazer esse vídeo. Então agora vamos para o vídeo. Puxa a vinheta. Fala galera, beleza? Bom, eu sou o Lucas Marques. Opa galera, eu sou o Daniel Molo. E no dia 25 de janeiro de 2019, no início da tarde de uma sexta-feira, uma barragem da mineradora Vale se rompeu, devastando hectares de matas e afetando a vida de centenas de pessoas. O rompimento dessa barragem causou um enorme avalanche de lama e rejeitos de minérios de ferro, que soterraram e destruíram partes de vilarejos, afetando as comunidades que viviam próximas do local. O acidente aconteceu durante o expediente de trabalho e, segundo a empresa, durante o momento em que a barragem cedeu, haviam mais ou menos 300 funcionários trabalhando. E assim que aconteceu o rompimento, a empresa Vale acionou o Corpo de Bombeiros e ativou o plano de atendimento a emergências de rompimentos de barragens, para tentar salvar o máximo de pessoas possíveis que estavam soterradas debaixo da lama. Olha esse vídeo, galera, que foi gravado por um morador local que conseguiu escapar do desastre. Vamos sair daqui, velho. Ô, gente, tem que avisar o pessoal do Bento. É como que avisa? Nesse outro, podemos ver um vídeo gravado por funcionários da Vale, que estavam trabalhando no momento do desastre. Deus do céu! Vai, sai! O que aconteceu nesse acidente foi que uma barragem da Vale se rompeu, e se rompeu tão forte que acabou transbordando na sequência outras barragens. Com isso, um rio de lama desceu morro abaixo e pegou muita velocidade, atravessando toda a mata que tinha e acabando com aquele cenário da região. E com isso, como acabei de falar, esse enorme volume de lama que acabou se formando era tão grande que a segunda barragem que estava logo à frente não aguentou e se rompeu também. E acabou destruindo e alastrando ainda mais a situação. Tudo ficou debaixo de lama. Casas, pousadas, supermercados, escolas, restaurantes, fazendas, hospitais, tudo foi destruído e coberto por lama. Sem contar também estradas e rodovias que também foram tomadas pela lama. E muitos animais também foram prejudicados. E tudo isso acabou afetando o ecossistema da região, que vai demorar um tempo para retornar o que era. E para vocês terem uma noção da força dessa avalanche, a lama foi tão forte que levou uma ponte ferroviária embora. Vários animais foram filmados morrendo, macacos, bois, peixes, todos estavam cheios de lama. E sem contar também as centenas de pessoas que foram prejudicadas com esse acidente. Muitas estão desaparecidas até agora, mais de 300 no caso. Até o momento em que estamos gravando esse vídeo, galera, são mais de 300 pessoas que foram confirmadas como desaparecidas, sem contar aquelas que acabaram perdendo a sua vida por causa desse problema. Até hoje, segunda-feira de manhã, 60 pessoas já foram confirmadas como mortas. De todo o acidente, 192 pessoas foram resgatadas da lama e conseguiram sair com vida. Mas mesmo assim, mais de 305 pessoas estão desaparecidas. A barragem que cedeu foi construída em 1976 e estava desativada desde 2015. Essa barragem fica na Mina do Feijão e tinha 87 metros de altura, equivalente a um prédio de 29 andares. Ainda não se sabem ao certo os verdadeiros motivos do que teria causado o rompimento da primeira barragem. Mas segundo Fábio Braz Machado, o diretor da Sociedade Brasileira de Geologia, disse que o que poderia ter causado todo o acidente foram problemas de manutenção na conservação das barragens, combinados com pequenos tremores de terra. E a ponto de curiosidade, estima-se que no Brasil existam cerca de 130 barragens desse tipo, correndo o mesmo risco de um deslizamento. Ah, e outra, o modelo da barragem de Brumadinho já foi até banido em outros países por não ser nada seguro. Esse tipo de barragem é construída apenas com terra batida, e conforme a quantidade de rejeitos que são armazenados aí, a barragem acaba aumentando cada vez mais. E como já falamos, dentro dessas barragens há uma grande quantidade de rejeitos de minérios de ferro, que são metais pesados e prejudicam o meio ambiente e a saúde humana. Ou seja, os prejuízos são bem maiores do que a gente imagina. E além das pessoas afetadas, todos esses materiais fazem um mal danado para os peixes e toda a vegetação ali do local. Além disso, cerca de 2.000 pessoas estão sem energia elétrica, sem comida e há dias que não dormem direito, pois muitos estão preocupados procurando seus parentes que estão ainda desaparecidos e outros ainda que estão em choque com tudo que aconteceu. 13 helicópteros e 200 bombeiros dos estados próximos estão ajudando nas buscas para tentar encontrar mais sobreviventes. E agora, para impedir que uma coisa dessa aconteça novamente,
novamente. Estão monitorando agora a barragem 6, uma outra barragem que fica ali perto. Mesmo essa barragem tendo um risco de rompimento baixo, todas as pessoas que moram próximos dessa barragem foram evacuadas de suas casas para evitar que algum acidente aconteça no futuro. Segundo as autoridades, pelo menos 24 mil pessoas ainda podem estar em áreas de risco. Um porta-voz do Corpo de Bombeiros informou que em algumas regiões essa lama pode chegar a uma altura de 15 metros. E é por isso então que os resgates e as buscas estão muito complexas, pois é muito difícil poder trabalhar a uma situação dessa, no meio da lama com 15 metros de altura. Os bombeiros e a equipe de resgate estão com dificuldade de acessar o refeitório da Vale, que ficava logo abaixo da barragem e foi acertado em cheio pela lama. E como já falamos, o acidente aconteceu em expediente de trabalho e também aconteceu próximo do horário de almoço. E é por isso que muitos acreditam que o refeitório estava cheio na hora que aconteceu o acidente. A pousada mais famosa e luxuosa da cidade foi completamente destruída. E o dono da pousada, funcionários e hóspedes ainda estão desaparecidos. E é por isso então que uma equipe de 136 militares israelenses, juntos com alguns equipamentos, irão auxiliar nos trabalhos de buscas e salvamentos. E por incrível que pareça, galera, esse tipo de desastre já aconteceu aqui no Brasil. E não faz muito tempo, galera, 3 anos atrás. Esse acidente que aconteceu há 3 anos atrás ficou conhecida como Tragédia de Mariana. Em novembro de 2015, a barragem de Fundão, no município de Mariana, em Minas Gerais, se rompeu causando um enorme estrago. E até hoje, 3 anos depois, alguns distritos ainda estão debaixo da lama. E esse rompimento da barragem de Fundão acabou tirando a vida de 19 pessoas. Podemos dizer então que o acidente que aconteceu em Brumadinho é bem mais grave e preocupante. Pois mesmo um desastre igual acontecendo anos atrás, parece que nada mudou e eles não se preocuparam em não deixar aquilo acontecer novamente. E aí, 3 anos depois, a gente tá com uma tragédia maior do que um acidente que aconteceu no passado. E é por isso que essa situação é preocupante, porque se nenhuma atitude for tomada a partir de agora, se nenhum cuidado, nenhum monitoramento for feito com excelência, uma outra fatalidade dessa pode acontecer novamente, colocando assim a vida da comunidade em risco. E a Vale agora tá bem preocupada, né? Até porque depois dessa cagada... Depois de tudo que aconteceu, eles noticiaram os jornais que agora a prioridade deles é preservar a vida e a natureza. Eles querem ajudar a proteger a vida dos trabalhadores e dos moradores das comunidades próximas que foram afetados. E isso é o mínimo que vocês têm que fazer, né? O presidente da empresa se defendeu mostrando alguns dados de monitoramento dos sistemas daquelas barragens. E segundo ele, estava tudo em perfeito estado. Mas como vocês viram, não estava nada perfeito, né? Senão não tinha acontecido o que aconteceu. Alguma coisa de errado tinha ali no meio. Os especialistas ainda estão analisando todos os detalhes para poder chegar a uma conclusão sobre o motivo do acidente, que até agora não foi esclarecido. Os vídeos e fotos da destruição tomaram conta das redes sociais. E o povo brasileiro ficou revoltado e indignado. Como que aquilo poderia acontecer, se repetir 3 anos depois? Por uma empresa muito forte estatal do Brasil. Isso não tem que acontecer com nenhuma empresa. Mas, pô, uma empresa que é do governo, cara. Botar a vida dos outros em risco. E é por isso, então, que todo o povo brasileiro querem que, no mínimo, os responsáveis sejam punidos. E pra vocês terem uma noção de como no Brasil é... Desculpa a palavra. Num desastre da Mariana, ninguém foi condenado até hoje. Será que dessa vez a punição vai acontecer? Ou vai ficar do mesmo jeito? Tipo, ah, aconteceu e... Aí esquece, né, alguns anos. Pra daqui a alguns anos acontecer de novo. Não podemos amenizar a dor em que a cidade de Brumadinho está sentindo. Os trabalhadores, as pessoas que moravam ali, todos os familiares envolvidos, entes queridos, amigos, turistas, muitas pessoas que se foram e outras que ainda estão desaparecidas. Minas Gerais só possui esse nome graças às minas e os minérios que o estado é rico. E hoje o estado chora por causa desses minérios. Mas os minérios em si não tem culpa, né, galera? A culpa aí é do estado ou do governo, da empresa ou quem estiver envolvido com a barragem. Um simples descuido, uma simples tragédia, uma falta de monitoramento, qualquer coisa dessas pode acabar com cidades e a vida de muitas pessoas. Então, galera, isso não é brincadeira. E as grandes empresas precisam entender isso, que não é só fazer milhões de dinheiros, poupar dinheiro aqui e acabar deixando a vida em risco das pessoas. E se você ficou comovido com a história de Brumadinho e quer fazer alguma coisa, você pode ajudar fazendo pequenas doações. No Instagram, no Facebook, em várias redes sociais, as pessoas estão postando telefones, contas bancárias, dados que você pode doar para poder ajudar. Existem várias coisas que eles precisam por lá, e você pode ajudar com alguma delas. Serve roupa, comida, ajudas financeiras e outras necessidades que eles estão precisando. E esperamos também que o governo faça alguma coisa e ajude essas pessoas. E esperamos também que nenhum outro desastre aconteça, nem com lama, nem com energia nuclear, nem com nada, né? Petróleo, nem com nada que
que seja deixado para poder acontecer. Bom, galera, então esse foi o vídeo de hoje. Um pouquinho mais sobre o que aconteceu no desastre de Brumadinho. Então, se você pediu esse vídeo ou não sabia dessa história e ficou comovido, deixa o seu like e compartilha esse vídeo para que esse vídeo chegue para mais pessoas. E vai deixando o like aí, galera, porque a gente fez esse vídeo, pois muita gente estava pedindo. E o nosso trabalho é sempre atender os pedidos de vocês. Então tá aqui um vídeo sobre o desastre de Brumadinho. Espero que tenha ficado um pouco mais claro, que tenha dado para entendido um pouco melhor. E se gostou, compartilha esse vídeo para alguma pessoa que não conheça ou que quer saber um pouco mais sobre o assunto. Deixamos aqui também nossos pêsames às famílias que tiveram perdas. E que Deus conforte e acalme o coração de todos os envolvidos. Se você tiver Instagram, siga a gente lá, Lucas Marques, Dani Molos e Você Sabia Vídeos. Assista o vídeo de ontem e aguarde também o vídeo de amanhã. Ficamos por aqui então, galera. Isso tudo pessoal. Valeu!